Eu quero que nesse Dia das Mães, junto com o amor extraordinário e revolucionário que nós sentimos pelos nossos filhos, que a gente também possa refletir sobre o que é ser mãe no Brasil e como nós podemos transformar essa realidade. Quando a gente olha para a fila de um hospital, nós podemos ter um exemplo bem nítido do que é reservado às mulheres na nossa sociedade. Quem acompanha filho, mãe, sogra, marido, sempre é a mulher. Também não é uma casualidade que os primeiros brinquedos que as meninas recebam têm sempre a ver, lá desde a sua infância, com os cuidados domésticos. Cuidar é bonito, é um gesto extraordinário de amor num mundo em que sobrou muito pouco amor. Mas para que a dimensão do cuidado tenha relação exclusiva com as nossas afetividades, é preciso tirar dos nossos ombros, dos ombros das mulheres, toda a carga de opressão vinculada aos cuidados. Vejam o exemplo das avós. Numa fase da vida em que as mulheres poderiam estar cuidando muito mais de si, da sua saúde, da sua felicidade, da sua sexualidade, já aposentadas na maior parte das vezes, elas são as creches que o Estado não garante. Durante a gestação, tão romantizada e idealizada na nossa sociedade, o Brasil também tem pouco a comemorar. 40% dos nascimentos na rede pública são via cesárea e na rede privada, 84%. A Organização Mundial de Saúde diz que apenas 15% dos partos, em média, devem ser feitos via cesárea. Nós mulheres não somos mais ou menos mães de acordo com a forma que parimos. Nós queremos não passar por violência obstétrica em nenhuma das duas situações. Dados de rendimento, por exemplo, nos mostram que a renda per capita média num lar chefiado por um homem branco é de R$ 997,00 e que num lar chefiado por uma mulher negra ela é de R$ 491,00. O número de lares chefiados por mulheres saltou de 23% em 95 para 40% em 2015. Na divisão do trabalho doméstico, se percebe que desde os 5 anos as meninas são muito mais envolvidas do que os meninos na divisão de responsabilidades. E esse volume só aumenta ao longo da vida. Dia das Mães deve ser um dia de reflexão sobre como vivem as mulheres, as mães reais. E eu quero apresentar 3 propostas para o Dia das Mães ser todos os dias. Eu vou propor ao Congresso Nacional a criação de uma bolsa de desemprego com o valor e tempo dobrados para a mulher que for demitida após a licença maternidade até o fim do segundo ano do seu filho ou filha. Ela também partirá sempre do teto, tanto do benefício quanto da duração. Um exemplo, o teto atual de contribuição é de R$ 1.643,72. A mulher demitida durante os primeiros 2 anos depois do parto receberá 2 vezes esse valor, ou seja, R$ 3.287,44, e receberá por 10 meses, ou seja, o dobro do tempo do teto de duração do benefício, que é 5 meses. A segunda proposta é que o Brasil faça um extraordinário esforço em torno do tema da educação infantil. O déficit de vagas para crianças entre 0 e 3 anos é um escândalo. O impacto disso é evidente, recai sobre as mulheres. Mulheres que abandonam os seus empregos para cuidar exclusivamente dos seus filhos, mulheres que não conseguem estudar. As famílias com algum poder aquisitivo pagam outras mulheres mais pobres para cuidarem de suas crianças. A pesquisa do PNAD de 2015 apontou que das 10 milhões de crianças brasileiras menores de 4 anos, 7,7 milhões precisam de vagas em creche pelo menos por um dos períodos do dia. A terceira proposta é a proposta do referendo revogatório da Emenda Constitucional 95. Como assim? O que isso tem a ver com a maternidade? Isso tem a ver com quem mais necessita do Estado. Congelar os investimentos públicos por 20 anos significa não cumprir o Plano Nacional de Educação no que diz respeito ao acesso à educação infantil, significa não ampliar o tempo obrigatório da licença maternidade de 4 para 6 meses, ou seja, nós precisamos que o Estado invista em políticas públicas. Nós só seremos um país desenvolvido quando mulheres e homens tiverem direitos iguais. Feliz Dia das Mães, feliz dia a todas as famílias de todos os tipos. Nós temos muita luta para garantir um Brasil com igualdade para todas e para todos. Fazer com que as nossas ideias cheguem no Brasil todo é muito difícil. Nós precisamos que se tu gostou desse vídeo, tu compartilhe nas tuas redes. Obrigada!